É, Tomás, só entras quando te chamarmos. Estás a foder já o direto, foda-se. É assim mesmo. Boa noite, bem-vindos ao Quem Quer Ser Ligeiramente Mais Rico. O meu nome é Tiago Paiva e sou o vosso apresentador. Espero que o vosso dia tenha sido uma valente merda e que fique ligeiramente melhor por estarem em live comigo. Sem mais demoras, vou fazer aqui o convite ao primeiro convidado da noite, que se chama Tomás Almeida. Boa noite, Tomás. Estás Tudo bom? bem? Tudo bem? Está tudo bem? Tudo bem? Tudo em ordem? Tudo em ordem. Tomás, estás nervoso? Pá, um bocadinho, Um bocadinho? confesso. De onde é que tu vens? Venho de Alvar, Uhum. tenho 18 anos, estou a tirar a licenciatura em gestão imobiliária em Lisboa, vou para lá viver em janeiro e gosto de surfar e é basicamente isto. Tens que idade? 18. Muito bem. Qual é o teu sonho? Meu sonho é crescer no imobiliário e criar a minha própria imobiliária. Ok, muito bem. Estás preparado? Estou. Vamos então. Ok, vamos então não avançar. Ok, Vamos então não avançar. exato. Pronto, já me disseste qual era o teu sonho, já me disseste qual era a tua idade. Exato. Há mais alguma coisa que eu deva saber? Sim. O meu objetivo neste concurso é passar da primeira pergunta. Não é difícil isso. Se eu utilizar a ajuda do público, não é. Certo. Não sei, depende, vamos ver como é que corre. Mas qual é que é o teu objetivo mesmo verdadeiro? No objetivo, no programa? Sim. Não, não, não. Qual é o patamar que tu queres chegar? O oitavo patamar acho que é um bom Oitavo patamar. não existe, estás a dizer oitava pergunta. Oitava Oitava pergunta, pergunta, muito oitava bem. pergunta. Oitava pergunta. Vamos lá ver se te sais bem. Ok. Para a malta que está lá em casa, deixem-me dar-vos a boa noite novamente. E salientar aqui o facto que o Tomás foi uma pessoa que eu uma vez estava a fazer um direct no Instagram, e estava a aceitar pessoas que eu não conhecia, seguidores que eu não conhecia, para fazer live comigo, interagirmos na brincadeira. E este rapaz foi acordar a avó, pai, às 3 da manhã, a avó a dormir, coitadinha, e este gajo foi acordá-la para dizer que estava a falar comigo no Instagram. Foi esta pessoa que fez isso. Exato. Portanto, a tua avó sofre muito contigo. Não, não, não. Eu gosto muito dela. Até que ia trazê-la cá hoje, mas não a consegui Estava a convencer. dormir. Não, não, não. Ia-se deitar às 23. Pois já era tarde para ela. Muito bem. Pois tu, Alvar, ainda demoras aqui para aí 15 minutos, 20 minutinhos, Vim de comboio foi meia horita. Meia horita. Muito bem. Produção, já estão prontas as perguntas? Hã? É mais meia horinha e devem estar O que prontas. é? Já estão prontinhas? Então bora. Pergunta número 1 a valer 5 paivinhas. O que estuda a zoologia? A. Os Jesus. B. Os animais. C. Os humanos. D. Os humoristas. Ok, eu vou bloquear a resposta B, os animais. Os animais. Portanto, és mesmo de Dobar. Dobar Porque mesmo, tu não coração. consegues dizer tipo os animais. Não, é os animais. Tu metes um J aí. Exato, tem que Queres que eu colocar te sempre o ensine a J. falar sem ser assim? Ok, sim. Em vez de um J, metes um Z. Z, Olha, ok. experimenta. Os animais. Não, não. Os Não estás animais. a perceber? Os animais. Os Os animais. animais. Tiras o J, metes o Z. Os animais. Os animais. Não, estás a dizer os animais. Os animais. Os animais. Não, caralho, com Z. Os Não animais. digas o os, diz só Sim. o. O. Usa. Usa. Animais. Os animais. Os animais. Uau. É assim que se Já diz. valeu a pena vir aqui. E eu também não sabia esta técnica, mas como estive a estudar para ser ator e na parte em que tinha voz, em que tinha que estudar, pronto, fazer exercícios da nossa voz, perceber quais são os. Limpar sotaques e uma série de situações. E o Z, tu metes o Z entre as duas, quando começas uma palavra, a segunda palavra com uma vogal. Okay? Ok, Portanto, os animais. os animais, ok, Olha, diz os ovários. os ovários, Não, já disseste mal. pois é, os Não digas o us. Diz só o. Os animais. animais. Foda-se. Os Já está animais. tudo fodido. Os Usa. animais. Olha lá. O. O. Za. Za. Animais. Animais. Agora tudo junto. Os animais. Não, caralho. Os Ok. Vamos Outra esquecer. vez. O. O. Za. Za. Animais. Animais.
Os animais. Os desanimais. Pronto, não vale a pena. Ok. Ok, vamos esquecer isto. Vamos esquecer esta parte. Espero que não haja cenas... Ok. Exato. 5 paivinhas, parabéns. Obrigado. Parabéns, o caralho que não me disse estava certa. Está bloqueada a resposta. Ah, eu pensava que estava errada. E já. A resposta está... correta. Muitos parabéns. Obrigado, obrigado. Parabéns. Já vamos passar então à pergunta número 2, a valer 15 paivinhas. Qual o maior oceano do planeta? A. Índico. B. Ártico. C. Atlântico. D. Pacífico. Ora bem... penso que seja o Pacífico. Podias-me piscar um olho para ver se estava bem. Não vou fazer absolutamente nada. Ok, então... pá, não vou já usar já ajudas aqui. Eu vou usar o 50-50. É? É. Já na segunda? Já na segunda. Vamos mas usar... vamos usar já. É? É, senão morro já aqui. Vamos usar a pergunta, aliás, na pergunta não, vamos usar a ajuda dos 50-50. Pacífico e Atlântico, foi o que sobrou. Pá. Tomás. Epá, fogo, eu sinto que vou errar isto, pá. Pá, eu vou fazer a chamada, é melhor para chegar à terceira. Calma, pensa. Ok. Tu tens que idade? Eu 18. Tens 18 anos? Tu estudaste esta merda há pouquíssimo tempo, meu. O Atlântico, pronto, não mudo. Não mudo. Não, tem calma. É pá, Tiago. Pensa, meu, tu estudaste esta merda... Repara, tu estudaste isto... pai, no teu, sei lá, 10º ano ou 9º ano, foda-se, há muito pouco tempo. Pá, precisava mesmo de uma ajuda. É pá, eu vou usar o... É pá, vou usar a ajuda, é melhor. Achas? Acho. Vamos usar a ajuda. É a primeira vez, não, quem quer ser ligeiramente mais rico, que alguém usa as duas ajudas na mesma questão. Exato. Vamos usar... vamos usar, já estou aqui a falar com ele. Vamos usar então a ajuda do público. Desta vez é a ajuda do Google, não é? Exatamente. Não, vai ser a ajuda de um amigo meu. Certo. Exato. Se ele vai ao Google, isso já não sei. Sim, já não tens nada a ver com isso, não é? Exato. Ora bem, vou ligar ao meu amigo Sérgio. Sérgio. Aqui estão. O meu amigo Sérgio. Bora lá então, ligar é Sérgio. Terem alto e falando, ok. É, mete-se assim mais pertinho do micro, okay. Exatamente. Estou sim? Estou. Olha, eu estou aqui num programa no Quem Quer Ser Milionário da Wish. Sim. E pergunta aqui, qual o maior oceano do planeta? É o Pacífico. É o Pacífico, exatamente. Ainda bem que te liguei, senão já ia com o caralho nesta pergunta. Aí há dúvidas? Não, agora já não. Oh. Olha, obrigadão, pá. Tchau, obrigadão. Tchau, porta-te bem. Vamos para a terceira pergunta. Rafaela, não te importas? Não vamos para a terceira pergunta porque não a bloqueamos sequer. Vamos bloquear a resposta... deu. Pacífico. Tens a certeza? Tenho a certeza. Bloquear. Foi a tua primeira resposta. Pá, pois foi, pá. Foi. Porquê é que andaste aí a mudar e a usar ajudas? Pá, não sei. Senti aqui uma vibração que tinha que mudar, mas ainda bem que usei as duas ajudas. E essa vibração estava errada. Pois estava, pá. Então, olha, a tua resposta... que é a resposta D, Pacífico, está correta. Obrigado. Mas não te devia cumprimentar, usaste duas ajudas. Pá. Numa pergunta. E tu disseste logo o Pacífico. Pois foi. Porque tinha mesmo a certeza. Que é que tu bloqueaste o Pacífico logo, não é? Pá.
Mas é, ainda por cima, uma coisa que tu estudaste há pouco tempo, porque isto Não foi assim há tão pouco estuda... tempo. Foi, para mim foi há muito mais tempo. E eu lembro-me disso. É verdade. Não é? Eu já fui há mais de um ano. Bem, pois, mas isso é pouco tempo. Depende da perspectiva. Bem, vamos passar então à terceira pergunta, a valer. A valer 25 paivinhas. Okay. E se acertares esta, arrumas que o primeiro patamar e 25 paivinhas são garantidos. Esse é o meu objetivo. Ok. Como se chama o chefe do governo na Alemanha? A. Chanceler. B. Führer. C. Waffen-Eisenstein. D. R. Spiegel. Ora bem. Ora, eu estou inclinado. Estou inclinado para. Talvez. Pá, não sei. Tu não vês notícias? Não. Não faço a mínima ideia. Sou sincero, pelo menos. E por exclusão de partes, também não? O D não é. Ok. Mais. O D eu tenho a certeza que não é. Ok. Beck, Flay, Fen, Ge, Sikt. Opa, não sei. Vai ser muita sorte. Posso dizer que uma destas três que tu estás a excluir quer dizer é uma cara a precisar de um murro. Exato. Opa. Já escolhi uma. Ora bem. Opa. Vou bloquear. Não sei. É para bloquear então a resposta A? Olha, seja o que Deus quiser. A B tem a ser. Flor. Não é também. Ou é A ou é C. Não sei. A e a C nunca ouvi falar. Por isso. Vai A. E a B já ouviste falar? Não. Então é A, B e a C que não. A D falar. Também não, sendo sincero. Okay, então não, olha, sendo sincero, nunca ouvi falar em nenhum. Vai A porque sim. Vamos bloquear então a resposta A. Chanceler. Pronto. Venha ao próximo já. Bike Frenex Empregos Indignos? Fiquei perto. É uma cara a precisar de um burro. Portanto, essa não era. Ok. E Führer? Era o que se chamava o Hitler, caralho. Pois é. Portanto, a resposta à chanceler está correta. Opa, eu. Obrigado. Ai, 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 Tomazito, pá. Já passei, eu muito já tens passava. Os 25, é verdade. Já tenho 25. Não foram só muitos, foi só uma pessoa. Só uma, pronto. Também. Vamos passar então à pergunta número 4, a valer 50 Sim. paivinhas. Sem ajudas. Sem ajudas. O que é que representam as estrelas na bandeira dos Estados Unidos? A. O programa espacial. B. Os presidentes. C. Os estados. D. Os senadores. Opa. Quais são as tuas áreas de interesse? As minhas áreas de interesse é o imobiliário e o imobiliário. O que é que tu sabes sobre o imobiliário? Assim, trabalho com o meu avô no imobiliário, na imobiliária dele. Comecei e foi ele que te pegou o bichinho? Sim, sim. Comecei a licenciatura este ano, acabei o ano passado, 12º ano, ainda não deu tempo para aprender muita coisa, a licenciatura começou em novembro. Uhum. Não fiques nervoso, meu, podes estar aqui à vontade, meu. Fica tranquilo, caralho, estás comigo, sim, não estás com uma pessoa, não me costumas ver. Sim, sim, então, sim. Então, porque é que estás nervoso? Pá, não? Mas aqui é outra coisa, né? Em casa eu costumo chegar à quinta pergunta. Dá-me hoje cá um abraço. Não precisas estar nervoso, caralho. Não precisas estar nervoso, meu. Isto aqui é para nós nos divertirmos. Não estejas nervoso, claro, claro. Fica tranquilo, meu.
Portanto, sentes que ainda tens alguma coisa, ainda tens para aprender, muito para aprender, ainda és Exatamente. novo Sou também. novo, tenho 18 anos, ainda Pronto, e tenho tua tudo área para de aprender. interesse é mais sobre Imobiliário, é. imobiliário e portanto, achas que até que não tens de se calhar tanta cultura geral noutras Sim, não tenho coisas? muita cultura geral, eu sei. Mas sinto que isto vai acabar por trazer também cultura geral. E tu costumas ver este programa? Costumo. Então, espero que vejas mais vezes para ganhares ainda mais cultura Ok. geral, que é sempre bom, é sempre Ok. porreiro, mano. Eu vou bloquear a B. Não. A A e a D tenho a certeza que não é. Não fazem sentido nenhum. Ok. A C. A C. É Vou C? bloquear a resposta C. Ok. Porque é que não é B? Os presidentes eu acho que é. Acho que tem mais a ver com o azul da bandeira. Portanto, vamos bloquear a C então. Exatamente, os estados. Cada estrelinha é um estado. Ok. Sabes quantos são? Não faço a mínima. Mas cada estrelinha é um estado. Muito bem. Vamos bloquear então a resposta C. Sempre. Resposta C bloqueada a valer 50 paivinhas. C, os estados. Meu amigo, os presidentes não podia ser, não é? Senão de 4 em 4 anos tinham que mudar a bandeira. É verdade. Não é? Bem pensado. Que vale é que eu também pensei nisso. Mas o Os azul também presidentes não faz podia ser. sentido. Programa especial, estás a dizer que não faz sentido. E os senadores? Também não faz sentido porque 50 é muito pouco. Pois. Portanto, a resposta a ser os Estados está correta. Por Obrigado. mais. Os senadores eu nem sabia o que era, por isso excluí logo. Muito bem. Admito, pelo menos. 50 estrelas. 50 estrelas. Que é cada estrela um Estado. Ok. O próximo patamar era É só nos 100. É só no nos 100. 100, no 100. Ainda Na falta, falta. já não tens ajudas. Pois. Porque é que tu estás nervoso? Pá, não sei. Estou nervoso. A partir do momento que eu passei a segunda pergunta, fiquei nervoso. Ficaste mais? Fiquei porque não sabia que ia chegar aqui. Por isso Sério? é uma grande conquista para mim mesmo. Eu ficar emocionado. Se eu chegar ao próximo patamar, eu começo a chorar aqui. Estou mesmo emocionado. Porque eu sinto que se não tivesse usado aquela ajuda na segunda No pergunta do meu Pacífico. amigo, eu ia já perder. E pronto, depois Por a live acaso ia não, ser porque mais ias curta. dizer a resposta certa, se fosse o Pacífico. Sim, mas Se depois tivesses também. mantido, mas depois também estavas a mudar para o Atlântico. Também. Muito bem, olha, vamos então agora passar aqui para. Gostas de automobilismo? Gostas de Não, corridas? gosto. Gostas de Não. maratona? Gostas de Maratona, triatlo? sim. O que é que tu gostas? Costumo correr. Costumas correr? Para além do surf, são os únicos dois esportes que faço. Muito bem. Então, olha, pergunta número 5. Que provas desportivas se realizam no circuito de Vila Real? A. Triatlo. B. Provas de automobilismo. C. Meia maratona. D. Corta-mato. Epá. Ok. Eu a primeira eu vou excluir porque também não sei o que é. Não sabes o que é triatlo? Não. Não me podes dar assim uma ajudita, porque eu tenho a certeza que vai ser essa, porque o resto eu sei o que é. Mas eu não te posso dizer o que é. Eu digo no Claro, fim, eu agora não te posso dizer, não pronto, é? no Senão é fundo. injusto para os outros Claro, participantes. eu entendo perfeitamente. Agora, meia maratona, corta-mato, circuito de Vila Real. Corta-mato não é, porque eu acho que em Vila Real não há muito mato para cortar. Não, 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 eu Ai, sinto mano, que. porra. Não, eu sinto que. Ai, caralho. Não sei mesmo. Não, a falar a sério, corta-mato não é porque lá não há. Sim. Acho que não há muitos pinhais para correr. Falar sem piadas. Meia maratona também não é. Não sei, Vila Real é assim muito chique para correr. Provas de automobilismo. Automobilismo. Também não sei o que é. Estou a brincar, sei, sei. É de aviões. Pronto, vou bloquear a triatlo. Calma, tens a certeza.
Não sei o que é, as outras sei. O que é automobilismo? É de carros. Ainda agora disseste aviões, caraças. Aviões, não, carros, carros. Ah, carros e triatlo. Triatlo, não sei. Por isso é que deve ser Eu essa. vou dizer o que é triatlo, não mudem nada. Ok, obrigado. Triatlo é basicamente uma modalidade que é dividida em três modalidades, que é corrida, bicicleta e natação. Aliás, Então, tendo em nós conta. temos uma portuguesa que, já, que, se não me engano, já foi campeã do mundo, não é? Em triatlo. Triatlo. Não, uma vez. Já foi Não campeã do sei mundo, mesmo. já. Acho que é Vanessa, já não me recordo o Precisava de nome, uma mas ajuda. eu sei quem é. Sim. Triatlo, triatlo. Eu acho que nem vou bloquear nenhuma dessas duas. Pá, não sei. Eu agora, se passar nesta, já não subo ao próximo patamar, pois não? Não, não, só se acertasses nesta e na próxima. Vou morrer aqui. Levo 25 paizinhas. Vou bloquear a triatlo. É para bloquear então a resposta Não, A. circuito Vila Real. Não, B, provas de automobilismo. Sou muito indeciso, eu sei, mas O que é que te fez mudar a última hora? não sei o que é triatlo, mas também não Eu quero. acabei de dizer, meu. Ah, sim. Agora sei, mas mesmo assim não percebi. Por isso vou para a B. Ok. Vamos bloquear a resposta B. Provas de automobilismo. E a resposta B está. Errada. Infelizmente. Errada. Correta! Opa, porra. Epá, não me acredito. Como é que mudaste a última hora? Eu pensava mesmo que Triatlo. ias bloquear triatlo e ias morrer aqui na praia. Mas triatlo, então é agora a falar de cena. Corrida, bicicleta Corrida, e bicicleta, natação. E eles natação. fazem isto as três cenas seguidas, sem parar. Natação, ok. Mas lá, Começa, se não natação me, ou na, começa com a lá. natação, se não me engano, passa para a bicicleta e depois acaba na corrida. Acho que é assim. Ok. Eu estava a pensar na natação, não estava a ver lá onde eles pudessem nadar. Mas Sim. agora lembrei-me que podem lá Muito nadar. bem. Vamos então passar à pergunta número 6, a valer 100 paivinhas. E agora sim, se acertares este, é que já vais ficar com os 100 paivinhas Sem paivinhas. garantidos. É verdade. E se Ok. acertares este, ficas Choro. emocionado. Fico mesmo. Vá, não sei. Vamos então passar à pergunta número 6. Qual é o principal teatro da capital portuguesa, situado na Praça do Rossio? Em Lisboa. Uma coisa já sei. Capital portuguesa. Capital portuguesa, onde eu estudo. A. Teatro Vilaré. B. Teatro Nacional Dona Maria II. C. Teatro Camões. D. Teatro Baltasar Dias. Epá, Teatro Baltasar Dias. Nunca ouvi falar. Eu podia estar aqui a dizer, ok, conheço os quatro, não sei qual é que escolher. Não, não sei, não sei. Não vale a pena estar a dizer que sei. Teatro Nacional Dona Maria. Também não sei. Teatro, Vilarete. Teatro Camões, acho que é aqui no Porto. Teatro Vilarete. Já lá tiveste? Eu sou um bom apresentador. Ok, exato. Não me vou descair, Ok, Tomás. este ano. Se este ano já tiveste no Teatro Vilarete. Nem é assim que se, não sei se é assim que se pronuncia, mas o Teatro Vilarete. Vilaré, não diz o T. Ok. É um nome francês. Não te posso dar Ok. respostas, meu. Camões. Teatro Nacional Dona Maria. Camões, também não sei onde é. O que é que a tua intuição te diz? Quer ver?
Teatro Nacional Dona Maria. E porquê? Não, não é. Teatro. Dona Maria é um nome assim mais português. Camões também, mas. Eu, Dona Maria. É para bloquearmos o É Dona para Maria? bloquear, pronto. É? É. Vamos bloquear? Posso dizer para bloquear então? Vamos Sim, bloquear. eu tinha assinado a cabeça, mas sim. Vamos bloquear a resposta B. Teatro Nacional Dona Maria II. Qual é o principal, aliás, teatro da capital portuguesa situado na Praça do Rossio? E a resposta B, Teatro Tá mal, Nacional Dona Maria eu II, sei. Era está. ser. Tá mal. Vou embora. Está errada. Estou a Opa, brincar. Está certa! foda-se, mano. Essa merda não vale. Deixa-me saber o meu pai está a ver isto. Olha, 100 paivinhas, meu. Estás no segundo patamar. Já tens os 100 paivinhas garantidos, meu. Parabéns, meu. Obrigado, pô. Já viste, meu. Fogo. Estavas a... Não estavas a contar. Não, nesta não. Na outra também não, mas pronto, nesta ainda menos. Vamos passar à pergunta número 7, a valer 150 paivinhas. Que atriz protagoniza o filme Opa. Blue Jasmine de Woody Allen? A. Cate Blanchett. B. Diane Keaton. C. Penélope Cruz. D. Scarlett Johansson. Finalmente uma pergunta que eu acho que sei. Ok. Vou bloquear a resposta. Calma, ainda não vou bloquear, mas eu tenho a impressão que é Scarlett Johansson. A Diane participou. Não, participou. Diane. Gaetion. Penélope Cruz, Cate Blanchett. Cate Blanchett. Pá, eu quanto mais penso, mais me baralho, pá. Afinal, não sei nada. Vai ser mais um tiro. Tum, ao lado. Aliás, não é ao lado, eu chego ao lado. Diane, Cation, Penélope. Precisava mesmo. Não há mais ajudas, pois não. Não, meu. Não há nada, meu. É só tu e a tua Estou cabecinha a pensar. fodido. Estou fodido. Penélope é um nome português. E Diana, faz-me lembrar Diana, também é português? Acho que não. Cate Blanchett. Não sei se me podes ajudar nisto, mas é um nome francês. Não te posso dizer. Ok. Woody Allen. Pá, olha. Também já passei dois patamares, não se pode querer tudo. É essa. Cate Blanchett. Cate Blanchett, nem sei se é assim que se pronuncia. Cate Blanchett. Blanchett. É, deve ser, não É para sei. bloquear a resposta A. Eu estou a tremer, olhando para Eu já isto. reparei. É, pronto. É. Vamos bloquear a resposta A, Cate Blanchett. Foi a que eu estava com a indicação inicial. É. Esta, também Este filme participou é de no. 2013 e retrata a vida de uma socialite caída em desgraça que tenta refazer a sua vida mudando-se de Nova Iorque para San Francisco. E a resposta está. Posso só perguntar uma coisa antes disso? Podes. Ela participou também no Titanic? A Kate. É esta. Está Olha, correta! esta aqui, pronto, esta foi por mérito. Vamos passar à próxima? Estás mais calmo? Eu acho que cada vez estás mais nervoso. Estou! Mostra lá a mão para a câmara, meu. Não, não, assim não. Mostra assim de lado. Ah, ok. O gajo está a tremer. Estou Olha, mesmo. mete aqui, mete aqui. Ele está a tremer, meu Deus. Tens que relaxar, É, meu. num Estás instante aqui. de pressão.
que eu vejo ali os números a aumentar, 75, 100, 150. Vamos passar então à pergunta número 8, a valer 250 paizinhas. É quase o dobro. Quem ganhou o prémio de melhor jogador de futebol na UEFA, na Europa, em 2012-2013? A. Buffon, B. Benzema, C. Iniesta, D. Ribéry. Futebol, boa. Gostas de futebol? Não. Foi a produção ali atrás que me tramou nesta. Futebol não assisto. Só para teres uma ideia, eu nunca vi um jogo ao vivo. Ok. Nunca fui, já fui, o meu pai já, ele gosta muito de ir ver o Porto. Eu nunca já uma vez fui para a VIP, nem assim quero ir, nem para comer. Como é que tu passas os teus tempos livres? A surfar. Mesmo no inverno, a surfar. Passo 3, 4 horas dentro d'água. E é basicamente isso. Também tenho uma empresa no Instagram, uma empresa, entre aspas, onde vendo seguidores e likes, etc. E tenho também uma loja de roupa no Instagram. Como é que se chama a loja de roupa? É 3880 Hype. E basicamente, que género de roupa é que é? É Supreme, Dior, North Face. Mas é tudo verdadeiro. É tudo verdadeiro, original. Fazes revenda, no fundo? Faço revenda. Então diz outra vez, para a malta lá em casa, se quiser comprar alguma coisa. Ok. Então basicamente a minha loja no Instagram de roupa Hype é 3880 Hype. Faço envios ou então entrego à mão aqui no Porto, Lisboa, que vou lá duas em duas semanas, e também entrego em Ovar em mão. Muito bem. Vamos passar agora para a pergunta? Exato. Ora, Buffon, Benzema ou Iniesta ou Ribéry? Eu estou com uma Iniesta e há quem nesta? Não sei, Benzema. Eu acho que vou-me benzer primeiro, antes de responder. E depois vou tomar um Brufen, um Buffon. E depois vou dar o toque ao meu amigo Ribeiro, a ver se é esse. Para me ir buscar, que eu vou ter um ataque. Não sei. Iniesta. Melhor jogador do UEFA na Euro. Iniesta. Pá. Não conheço nenhum. E o que é que diz a tua intuição? Que é Buffon, ou Benzema, ou Iniesta. Iniesta. E qual é que vais querer bloquear? Não. Ribéry. Pá, está a sair muito A. Acho que não vou bloquear o Buffon. Ribéry. Ribéry, não sei. É para bloquear Ribéry? Esta vai mesmo à sorte. As outras, pronto, ainda escuto. Não tenho mais ajudas, não. Não. Ribéry, Benzema, Ribéry. Ribéry. Está bloqueado. É para bloquear a Ribéry, é. Tens a certeza, não queres mudar? Tremer. Não. Ribéry. Ribéry. Vamos bloquear então a resposta Ribéry. Esta não dá. E a resposta Ribéry está... Esta. Correta. Oh. Eu não sei como é que estás a acertar tantas respostas à toa seguidas. Não, meu. Esta Benzema e Iniesta não é. E Buffon. Ou era Iniesta ou Ribéry. Mas tu não sabes quem são os jogadores? Opa, o Buffon foi jogador no Porto, acho eu. Não. Não? Não, ok, foi, então não faço a mínima ideia de nenhum dos quatro mesmo. É o... Pois, nem o Benzema, sei. Mas pronto, olha, acertaste. Ribéry recebeu o prémio UEFA como melhor da Europa depois de uma época com 22 golos, 18 assistências pelo Bayern Munique. Nesse álbum, Ronaldo ganhou a bola de ouro que ainda hoje Ribéry diz merecer. Vamos passar então aqui à próxima pergunta. Pergunta número 9, a valer... Chilena.
Hã? Chilena, Lucas Calma, Chilena. calma. Ok. Ainda nem li. Ok, mas já tenho mesmo a certeza. Pergunta número 9, a valer 350 paivinhas. Qual é a nacionalidade do fotógrafo Mário Testino? É chilena. A. Chilena. B. Peruana. C. Argentina. D. Colombiana. Chilena, podes bloquear. É para É bloquear. bloquear, com Tens a certeza. certeza absoluta. Certeza absoluta. Mas porquê? Conheces o fotógrafo? Conheço. O que é que já viste deste fotógrafo? Que trabalhos é que já viste? Tem fotos na Foto Lisboa. Ok. Então vamos bloquear a resposta A, Chilena. chilena. Podes bloquear. Esta tenho a certeza. A resposta A, chilena, está bloqueada. O Tomás não quis sequer pensar, porque tem a certeza. Esta tenho. E a resposta está errada. É peruana. A única que tu tinhas a certeza é que está errada. Foda-se. Já viste, meu? Mas Eu parabéns vi. na mesma, ganhaste 100 Opa! paivinhas, Eu meu. vi isto lá na montra. Eu acho que era chilena. Pá, não sei. Mas pronto, olha, não há problema nenhum, foi engraçado. Ganhaste 100 paivinhas, Ok. vais usar aonde? Vou usar. Sol verde? Sol verde. Sol Na Sol verde, verde. Switch Technology ou Afrodite? Na Sol verde. Não esquecerem em casa que vocês podem fazer pontos de exclamação Afrodite, pontos de exclamação Switch e pontos de exclamação Sol Verde para terem direito a bónus, no caso da Sol Verde, para terem direito a um desconto de 20% no caso da Afrodite, com o código Paiva, letras maiúsculas, só Paiva, no da Sol Verde é Tiago Paiva, letra maiúscula. Na Switch não há desconto, mas se vocês quiserem comprar alguma coisa que seja de um valor um bocadinho mais alto, podem dar o toque no Discord que eu falo ali com o dono, a ver se fazem um desconto ou outro. Tomás, muito obrigado. Vamos Tomás, passar ao próximo. Tiago, quero-te Vamos passar ao agradecer pelo próximo convite. convidado. Ok, Muito obrigado. obrigado, um abraço Obrigado. e olha, sem pai vinha já cagando, não é? Obrigado. Obrigado, até já. Ruben, vamos embora! Tiago, Ora tudo boas, bem? Ruben, estás bem, meu? Está tudo? Está tudo em ordem? Está tudo. E então, estás preparado? Estou mais que preparado. Carinha de menino, não é? Portanto, que idade é que tens? Diz-me lá. 15. Tens 15 anos? Não, tenho Ah, 20. estava a ver, meu. 18, 20 aninhos, muito bem, 20 aninhos. Quais são as tuas áreas que gostas mais? Áreas? Não tenho áreas. Eu percebo pouco de carros e de motos, mas não tenho uma área específica. Pronto, mas Ah, gostas. trabalho nas telecomunicações. Ok, e gostas de carros e de motos, é isso? Um bocado. É a tua paixão. É. E a mulher? E a tua mulher? Também gostas dela? Muito bem. Também se dissesse o contrário, não dava Sim. jeito porque ela está ali, não é? Não a Muito trazia. bem, muito bem. Olha, e estás a estudar? Estás a trabalhar? Não, estou a trabalhar aqui no Porto. Estás a trabalhar no Porto em telecomunicações, não é? Como Sim, estavas a dizer. sou técnico da Vodafone. És daqueles que vais lá à casa e montas as cenas? Monto a Vodafone. A Faço a Vodafone. instalação da Vodafone, Estás bom a montar? exato. Sim. Estás bom a montar? Queres que Muito lhe bem. pergunte? Não, não é. Ele é bom a montar? Namorada? Ela não deve estar a par. Namorada? É bom montar as cenas da Vodafone? Eu só estava a falar das cenas da Vodafone, atenção! Muito bem, muito bem. E qual é o teu sonho? Opa, o meu sonho é ser rico. Mas porquê ser rico? Porque sim, que assim não me chateava com mais nada. E não ter chateado é um alívio. Certo. E Não, não digo ser rico, mas estar orientado. Fazer aquilo que gosto o que tu e não gostas precisar de é? nada. É, motos e carros. Não precisava de ser tipo a andar de moto e de carro, mas tipo, ao menos ter. Fazer algo relacionado com isso, não? Sim. Opa, eu não percebo muito de mecânica nem nada, mas gostava de tipo ter comigo as motas para de vez em quando pegar e andar, ou mesmo carros e passear e isso. E pronto, é Ok. isso. Portanto, a tua felicidade passa por Carros e motas. carros e motas e teres dinheiro suficiente Para para não não ter teres de chatices. preocupar com nada e Exatamente. não teres chatices. Portanto, tu és daqueles que gosta de ficar em casa sem fazer um cu? Exatamente. Mais ou menos. Em Olha, casa onde eu trabalho. não sou desses, eu não sou desses, eu não consigo estar sem fazer nada. Não, é assim, eu também não Não, gosto de estar mas parado. não tem mal nenhum. Há Eu sei pessoal que não tem que é mal. feliz sem fazer nada Eu também não gosto, eu também não e gosto eu de estar. gostava de ser mais assim. Eu também não gosto de estar parado em casa sem fazer nada. Eu gosto de estar entretido, não é? Uhum. Mas também E em não casa gosto. como é que te entretens? Opa, eu raramente estou em casa. Ok. Eu também era vadio quando tinha a tua idade. Não, não sou vadio. Não quer dizer que seja vadio, mas sei Não, lá. vadia não é nesse sentido. Vadia nunca estava em casa, pronto. Ah, ok. Opa, eu costumo ter motas, não é? E pego nelas aos fins de semana, vou andar na moto, mas se não estou com o pessoal a jogar cartas ou sei lá,
vamos a um passeio pelo Porto, assim, tenho sempre que fazer. Ok. Agora com esta idade, com carta e tudo, é muito mais fácil. Claro, muito bem. Já está ok? Vamos embora então, avançar para a primeira pergunta, a valer 5 paivinhas. Complete o ditado. Há mais marés que A. Cozinheiros, B. Pisteleiros, C. Sapateiros, D. Marinheiros. É B, tenho a certeza. É para bloquear a resposta D? Sim, sim. Vamos bloquear a resposta D. Há mais marés que marinheiros. A resposta D está bloqueada, ou deveria estar bloqueada, exatamente, e está correta. Parabéns, 5 paivinhas. Sem mais demoras, vamos passar à segunda pergunta. Qual é o símbolo do centímetro? A. CM, B. CC, C. CRLH, D. CTT. É A. É A? Eu acho que é A. Sim, sim, é A. Podes bloquear à vontade. Ele está decidido. Vamos bloquear a resposta A. CM. Eu a responder assim rápido até parece-me uma pessoa oculta. Opa, não me parece assim tanto. Estamos nas perguntas fáceis. Sim, sim. Não é? Oh, mas eu não faço, os outros ajudam. Opa, pronto, mas isso é conforme cada um. Portanto, a resposta está, sem mais demoras, correta. Muito parabéns, muito parabéns, muito parabéns. Eu gosto de ter na plural, aliás, no singular, o parabéns. Vamos passar então à pergunta número 3. Vamos ver se és uma pessoa que gosta de mim e do meu trabalho. Na série 4Play, qual o nome da personagem de Tiago Paiva? A. Xavier, B. Kimbé, C. Bruno, D. João. É agora que te arrependes de não ter visto a minha série, já viste? Como é que é possível tu, com a tua idade, não teres visto a minha série? Não, opa, eu comecei a acompanhar mais tarde um bocado. Pois, mas já devias ter ido ver. Já foi há 4 anos, mas já devias ter ido ver, meu. Há 4 anos quase que nem estava cá. Está bem, mas olha, nessa altura, se vis agora vais gostar muito da mesma. É para aprenderes, meu. Pois, pois. Isto é assim, meu. O melhor é... Posso fazer uma chamada? Não posso? Podes. É melhor ir buscar? Não, já te vem trazer. Ah. Vamos o já... Foda-se, eu estou disléxico. Ah, estou sempre. Pois já. Estou sempre desse pormenor. Vamos usar a ajuda do Google, não é? Basicamente. Não, sim, do Google. Tenho que ligar aqui uma pessoa. Estes concorrentes estão muito precoces. Estão muito precoces a ajudar as ajudas... A usar, aliás, as ajudas tão rápido. Mas pronto, olha, o que é. Como é que chama o teu amigo? É Emanuel. É o Nelinho. Nelinho. Nós, na nossa faz terra, assim, não, abreviámos faz assim, quase tudo. Faz assim. Mete mais alto e metes assim pelo lado. Se ele atender, não é? Se não atender... Estou... Foda-se, estava a dormir, estás-me a ligar. Olha... dá-me aqui uma ajuda. Na série 4Play, qual o nome da personagem de Tiago Paiva? Boa pergunta. Tu sabes? Não sei se sei. Sabes. Na série de quê? Ora, repete. Na série 4Play, qual o nome da personagem de Tiago Paiva? Espera aí, é lindo. Meu. Para aí, deixa-me ir ao Google. Meu. Vai à programação dele. Hã? Acho que é João. Oh, Nel, não brinques. Acho que é João. É que se eu ganhar tens direito a um vibrador da Afrodite. Vai, para o caralho. Tens a certeza? Acho que é João, é de certeza, João. Não digas acho que é. É? É João, de certeza. Pronto, vou bloquear. Está respondido. Aposta no João, pá. Tens a certeza para bloquear-nos então? Oh, Nel, estás a falar a sério? Pronto, tá bom, tá bom. Tens a certeza para bloquear? Eu não tenho a certeza, que o Google é que sabe, não é? Então vamos lá bloquear a resposta de João. E a resposta de João... A 4Play é uma série que foi feita em 2017. Passou em 2017, final. Mas que tu e os teus amigos... Se ainda não viram, têm que ver obrigatoriamente, porque não vão ver nenhuma série portuguesa como esta. Então vou ver, quando chegar a casa. Não tem na Netflix, pois não? Não, está no site da RTP, não? Na RTP Play. Passou na televisão e agora está no site.
Sabes o que é sobre, sabes de que é a série? Não. É sobre um grupo de amigos que tem um jogo para sacar gajas. Um? Um jogo para sacar gajas. Estão a ver. Não é só sobre isso, mas esse é o plot. E tu és o protagonista ou é? Sou um dos três protagonistas. Ah, okay. Está correta a resposta. Está correta. Parabéns. Obrigado, não. Parabéns não, porque tu não sabias. E agora vais ter que ver. Ora bem, a que banda pertenceu a cantora Nicole Scherzinger? Conheces? Não. Don't you wish your boyfriend was like me? Ah, ok. Eu quando ouço essa música penso na Britney Spears. Música de... Sabes? Sugar Babes. B, The Pussycat Dolls. C, All Saints. D, TLC. É assim, eu não queria ficar já por aqui, mas... TLC é nome de programa, não de banda. Ok. All Saints é nome de gang. Ok. Agora, tenho uma impressão que é B. Não sei porquê. Acho que já ouvi falar disso. Mas eu também não queria estar a arriscar. Tu é que sabes. Os 25 estão garantidos, não está? É verdade. Opa. Os 25 estão garantidos. É, mas vou arriscar na B. É, vou arriscar na B. É para bloquear então a resposta B da Pussycat Dolls. É, não, vou usar o 50-50. Tens a certeza? Não. Não sei. Porque eu se calhar podia poupar estes 50-50 para daqui para um bocado. Mas a partir daí se calhar pode ser fácil para mim, não é? Tu não sabes o que é que eu sei. É como tu quiseres. Tu é que mandas, tu é que és o teu corrente. É para usar então a ajuda dos 50-50? Os 25 são garantidos. Não, vou arriscar na B. É para arriscar? É para arriscar. Vamos bloquear então a resposta B da Pussycat Dolls. Está bloqueada. Nicole era a cantora principal do grupo, que eu não vou dizer agora, que começou como uma trupe burlesca em 1995 em Los Angeles. Em 2003, a trupe foi reinventada como um grupo musical, tendo aí a vocalista Nicole. Em 2010 fizeram um hiato e agora aguarda-se pelo regresso de uma tour mundial. É. Diz-me que está certa quando quero. Da Pussycat Dolls, a resposta está correta. Bem. Parabéns. Obrigado. Aí está. 50 paivinhas. Muito bem. Ias usar uma ajuda para nada. E era, sei lá, IA também. Babes. Uma banda, devia ser só rapariga, só babes. Yeah. Então associei. Okay. Ainda por cima Pussycat. Olha, e tu. Achas que é a tua namorada que te dá um bocadinho, que te indica ali o ponto cardeal, estás a ver? Achas que é ela que te gera ali as emoções e que... Estamos a falar fora da banda e fora desta Estou cantora. A falar de ti só agora. É de mim? Sim. É importante a tua namorada para ti? Ah, muito, muito. Muito. Ela é a minha... É para onde eu vou, para onde eu vou. Ela é ela que me orienta, pronto. Estes dias fui ao Pingo Doce, supostamente, não, eu ia buscá-la, cheguei ao Pingo Doce e a volta vim para trás, porque esqueci-me que eu tinha que ir buscar. Mas se já estivesse com ela, já se calhar ia para a casa dela, percebe? Ou seja, portanto, tu esqueces da tua namorada, és um namorado não, de merda, eu esqueci. E é ela que te orienta. E agora não, exato, te orientas, é ela que me orienta. Vamos ver se te orientas nesta pergunta. Pergunta número 5, que ponto cardeal indica a estrela polar? A, norte. B, este. C, oeste. D, sul. É sim. Isto parece ser a IA. Não sei. Estrela polar, polo norte. Ah, pois, mas pode ser. Espera aí, não sei. Mas 50-50 aqui. Eu nem sei o que é um ponto cardeal, mas eu vou pelo instinto, não é? O ponto cardeal é o norte, sul, leste, okay. Oeste, não é? Que é o que tu tens nas respostas, okay. Meu. Ponto cardeal, sei lá. Este que é...
Mas eu não queria gastar também aqui os 50-50. Vou bloquear A. Vais bloquear A? Certeza absoluta. Não, vou usar os 50-50. Que assim é para usar os 50-50? Pode-me dar um impulso para os 100? Sim, é para usar os 50-50. Vamos usar então os 50-50. Portanto, fica a resposta. Pronto, A, Norte, e a C, Oeste. É, A, de certeza. Se eu soubesse, nem usava. Vamos bloquear então a resposta A. Certo? Sim. Resposta A, Norte, bloqueada. Que ponto cardeal indica a estrela polar A, Norte? Esta resposta, meus caros amigos que estão aí em casa, e tu, Ruben, estás aqui, está correta. Parabéns. Parabéns. 50 paivinhas, não é? 50 não. 75 paivinhas. Vamos passar à pergunta número 6. Tu gostas de futebol? Gosto. Isso. Beijo. Não, beijo e até... Beijas gosto. De futebol? Não, eu gosto de ver futebol, mas não é um desporto que eu... Não é o teu favorito? Qual é o teu desporto favorito? É motas? É o desporto de automóvel. Fórmula 1 e viste esta última corrida de Fórmula 1? Não vi, mas pronto, não estava muito a par da, mas não, depois, não do campeonato. Mas não estava a par? Não estava a par do campeonato, mas sei que houve ali... Então tu gostas de carros e não vês Fórmula 1, caralho? Fórmula, se calhar vejo, sei lá, da WRC, que também é carro. Ok, tá, tens razão. Não és obrigado a gostar de Fórmula 1. Claro. Muito bem, vamos então passar à pergunta número 6. Peter Schmeichel representou a seleção nacional de que país? A, Suécia. B, Alemanha. C, Dinamarca. D, Holanda. É assim, o Peter ou o Michael é igual, eles são, acho que são alemães, são da Alemanha, não é? Acho eu acho que sim. Que eu vi até a série dele na Netflix, assim por alto. Se és o Peter ou o Michael? O Michael Schmeichel. És Schmeichel? Pois. Mas não é Schumacher, é... Pois, era isso que eu estava a ver, é, não é? Schmeichel. Se eu acertar, fico com 100 ou se perder? Se acertares, já ficas com os 100 garantidinhos. Se não, fico com os 25. Exatamente. É, Bia. Eu não sei, portanto, vou na fé. Vou ser de certo, não sei. Portanto, é para bloquear então a resposta B, Alemanha. Sim, é B. Eu acho que é B. Tens a certeza? Não. Mas tens a certeza que queres bloquear? Vamos bloquear? É, mas vou ter que bloquear a B, que eu também não sei qual é a resposta, portanto, vou pelo instinto. Muito bem. Vamos bloquear então a resposta B, certo? Sim. Vamos bloquear a resposta B, Alemanha. Peter Schmeichel passou por clubes como o Manchester United, onde jogou de 91-99. Jogou ainda no Campeonato Português, no Sporting, por duas épocas. Tem agora 58 anos. E o filho dele é o guarda-redes do Leicester. Há quem diga Leicester. Mas ele também era guarda-redes, não é? É guarda-redes. E o que nós estamos a falar é guarda-redes. Guarda-redes. É guarda-redes. E o filho dele também é guarda-redes agora. Ele não jogou no Bayern. Não. Foi na seleção da Alemanha. Jogou no United muitos anos, foi o guarda-redes, era o guarda-redes do United na altura, e depois acabou, quase que acabou a época na altura no Sporting. Ui. Acho que não acabou mesmo no Sporting, mas foi dos últimos anos, foi no Sporting. E a resposta B, Alemanha, está errada. Infelizmente errada. Dinamarquês. Não tem nada a ver. Eu estava a confundir, mas pronto, agora já está. Mas se tu não conheces, não sabes. Percebes? E depois o nome puxa para alemão, e ele não é? Tinha o cabelo comprido? Não tinha. Não. Então não é esse. Não tem nada a ver. Se tu não sabias quem era, é difícil saberes, porque o nome Schmeichel, tipo, não parece que é mais alemão, percebes? Pois. Agora, eu, para mim, o Schmeichel, opá, quer dizer, o Schmeichel era o Schmeichel. Mesmo o Schmeichel, se tu gostasses de futebol ou se tu visses futebol, tu sabias, sabes não, quem é o Schmeichel, porque o filho joga no Leicester, percebes?
Não beijas. Mas pronto, beijo, olha, mas, tipo, não gostas de futebol, olha, e o futebol acabou-te por tramar aqui, não é? Viste, foda-se, acabou-te por tramar. Oh, Tiago, deixa de ser quando acabou-te por te foder. Tramar. O futebol, não. Sim, sim, a pergunta em si, não é? Mas olha, obrigado pela tua participação, obrigado, 25 paivinhas já cá cantam. Malta, não esquecer aí de subscrever o canal, fazer um likezinho. Obrigado aos patrocinadores também. E tu vais gastar o dinheiro onde? É sim, 25 paivinhas não deve dar para muita coisa, não é? Mas quais é destes patrocinadores, qual é que tu gostas mais? Sol Verde, Afrodite? É, Sol Verde, aposto. Eu jogo um casino, mas não sei, se calhar vou deixar um amigo meu feliz, que é o que me ligou, e vou-lhe comprar aí uma prenda da Afrodite. Muito bem. Com 20% de desconto, código PAIVA letras maiúsculas. Ou seja, posso usar os paivinhas e pagam os paivinhas o 20%? É. Ah, isso eu já não sei. Por acaso, isso vais ter que falar com eles depois, quando a Rafaela tratar disso. Isso eu não sei. Eles vão saber dizer melhor do que eu, mas é uma boa questão. Olha, Ruben, muito obrigado. Obrigado. Muito obrigado por estarem desse lado. É a última live que eu faço este ano, até porque eu vou para a Alemanha amanhã, tenho um voo amanhã à hora do almoço, e agora só vou voltar às lives dia 2, vou fazer uma pausazinha que também é preciso. Não esquecer que sexta-feira, ao meio-dia, sai o vídeo dos melhores momentos do Ajudar Quem Precisa, e na sexta-feira, às 18h30, dia de Natal, aliás, na véspera de Natal, vai ser o episódio especial do Rio Ave, especial de Natal, logicamente, que é o último episódio do Ajudar Quem Precisa. Por isso, vejo-vos por este lado. Aliás, não vejo. Vocês é que me veem deste lado. Um beijinho, um abraço a todos. Muito obrigado por estarem desse lado mais uma vez. E é isto. Não há muito mais a dizer. Ruben, é isso. Vá. Obrigado. Já chega.